Murderam outro jogador. Não parem! Saber que isso aqui é o um forte. Ixi! Não deixem eles passarem! Nossa, o comandante dele tá uns três aqui. Tem tempo, ó, pra pegar o sal dos bons. Bom, de habilidade desbloqueado. Dá pra perder um tempinho aqui pra ver a habilidade, sim. Velocidade, melhoria espectral. Não. Bom, porém, que esse aqui de personalização é bom, hein? Vambora. Depois eu vejo o que eu penso outras coisas. Peguei na estrada. Oxi! Acabar aqui e agora! Acaba? Tá, dá licença aí que eu tenho que dominar outros amigos. Vocês pagarão com sangue por isso! E aqui é Mir por lá. Você tem a minha lealdade? Tenho? Então fique pra lutar por mim. Ajoelhe-se para mim. O Senhor Brilhante é seu mestre. Eu juro servi-lo. Ó, juro lealdade, hein? Por você, mestre. Obrigado. Ele vai me trair, ele tá com um vermelho do nada. Fala. O soberano vai fazer você pagar pelo que fez. Eu quero conhecer o soberano. Que louco pensa que vai? Capô, cara! Ai, tem um dos meus morrendo. Nós nunca vamos fracassar! Vai, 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 vai! Suas filhas estão por toda parte matando sem dó! Vê? Onde vem? Vambora então. Na frente. Estou sem vidas, matando sem dó. 3 minutos, eu não sei se eu consigo matar um cara de nível 17 em 3 minutos. Tem poucas tropas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, ele tem um guardião com ele. Estômago pra isso. Agora, me deixa arrancar esse estômago. Thank you.
espadada no peito. Os dois sabemos que... Meus irmãos voltarão para arrancar essa fortaleza das suas mãos. Um dia eles vão vir. Mas até lá, ela é minha. Delícia. Se entreguem perante mim, homens. Fortaleza conquistada. Tuk, não sei do que lá, 21. Ah, moleque. Segura. Primeira fortaleza tomada, pode ir pipocar uma conquista.